A automutilação tem aumentado no país, conforme avançou o psicólogo Jacob Vicente, adiantando que os liceus têm estado cada vez mais a pedir ajuda por forma a combater esta situação. Jacob Vicente considerou ser um problema sério que deve ser combatida da forma séria, com o envolvimento da comunidade no seu todo. Automutilar-se, segundo o Manual de Saúde Emocional, é ferir de forma intencional o próprio corpo por meio de cortes, queimaduras, mordidas e arranhões. Geralmente é feito na pele dos braços, pernas e abdômen, com o objetivo de tentar amenizar um sofrimento emocional sem intenção de suicídio. De acordo com o psicólogo Jacob Vicente, esta prática tem aumentado no país, adiantando que os liceus têm cada vez mais apelado por ajuda por forma a combater este problema. Na base disso está a ansiedade. A ansiedade é provocada na acadêmica, nesta faixa etária por um conjunto de situações, como o resultado expectável, principalmente para os alunos já do 11º, questão das notas, das médias, para terem acesso às universidades, relação familiar em casa, e estão a começar o namoro. Tem um conjunto de aspectos da vida de adolescentes e jovens que prova o bullying. Né, que começa e para aliviar, muitos jovens optam por ter para fazer a automutilação. Segundo o mesmo, há relatos de alunos que afirmam que, quando fazem isso, sentem-se aliviados. Há testemunho de adolescentes nos liceus que dizem: não, eu quando faço automutilação fico mais leve. E os pensamentos outros que eu tenho desaparecem. Então é um caso sério que deve ser combatido de uma forma séria. E sem intervenção comunitária na saúde mental, isto não vai ser possível. Chamou atenção ao Instituto Nacional da Saúde Pública sobre a necessidade de se ter estudos sobre esta matéria para que possam trabalhar baseando em números. Duas estudantes de uma das escolas secundárias do país reconheceram que, para combater estes casos, deve-se investir na assistência dada aos alunos, aconselhando os pais a dialogarem frequentemente com os seus filhos. Palestra, se tem psicólogo no lugar público, psicólogo disponível, para se, tipo, se alguém misto, sim, para fala. Tem esse papel com mais psicólogo, para mãe e com o pai, fica obrigada a fazer muitas coisas dentro de casa, que sei lá. Jacob Vicente falava aos jornalistas momento antes de proferir uma aula magna sobre o impacto das dependências na saúde mental dos estudantes.